estou aqui com a minha caneca de café já disposta, porque temos que acordar com o pé direito e vamos em frente, que atrás vem gente. Quem não conhece esse ditado, né? Eu sempre ouvia isso quando eu era criança. Ai, mas tá bom. Hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu passo o meu dia, tá? Como é que eu faço a minha comida, como é que eu faço a manutenção da casa. Hoje não vai ser faxinão, vai ser manutenção, tá bom? Então, já vamos parar de conversa, né? E vamos logo ao que interessa, que o importante não é ficar papeando, e sim mostrando o que a gente faz, né? Eu convido a vocês me acompanhar. Vem comigo! Eu gosto de tomar café aqui na sala, porque a televisão e os gatinhos me fazem companhia. Agora que eu já tomei a minha dose diária de vitamina D lá fora, solzinho bom, né? Tirei até a blusa. Olha lá, ó. Ó o que me espera. Vamos lavar essa loucinha, né? Porque para fazer o almoço, daqui a pouquinho... Ó, já tô pensando no almoço. Daqui a pouquinho tem que fazer o almoço, então a pia tem que estar...
Vocês sabem que gato é um bicho aéreo, né? Então, durante a noite ninguém sabe o que acontece. Eu tô dormindo, mas eles estão, ó, na ativa. Aí antes de fazer o almoço, depois que eu lavo toda a louça, eu higienizo a pia com álcool. Porque eles estão com as patinhas sujas, né? Eles vão lá no fundo. Lá no fundo tem muita areia. É a caixinha de areia deles fazerem as necessidades. O banheirinho deles. E eles não limpam o pé pra entrar, não. Então vamos higienizar essa pia. Gente, já são 11 horas. Vocês já deixaram o like pra mim? Aproveitando, né? Sem nenhum interesse, tá? Vocês já se inscreveram no meu canal? Já ativaram o sininho das notificações? Gente, me ajuda, por favor. Bora preparar esse almoço, né? Mas antes de preparar o meu almoço, eu vou dar o almoço dos bebês. Porque se eu alimento eles primeiro, eles não ficam assim, me enchendo, sabe? Então, vamos lá dar comidinha pra eles. A fazer o meu almoço. Eu vou mostrar para vocês aqui. Já deixei picadinho para agilizar, para o vídeo não ficar muito comprido. Aqui eu tenho um ovo, ora pronobis picadinho, frango picadinho, azeitona, abobrinha, milho, brócolis e cenoura. E os temperinhos, né? Tempero baiano, alho, salsinha desidratada, tem açafrão, chimichurri e óleo. Então, vamos logo começar. Eu esqueci de falar o sal. Tem sal também. Gente, sem sal não dá, né? Tá estralando. Chegou a hora de desligar. Eu não sirvo imediatamente.
Eu espero 5, 10 minutinhos com a tampa fechada, porque daí ele fica muito mais gostoso. Então vamos esperar. E ficou pronto meu pratinho de pedreiro. Faltou um queijinho ralado, né, por cima. Ai, que delícia. Limpando a roupa. Acho que é coisa de brasileiro, né? Gente, que nunca falte o alimento nem na minha mesa, nem na mesa de vocês, tá? Todo alimento é sagrado. Por mais diferente que seja, Deus abençoe. Agora vou ligar a televisão, assistir o jornal enquanto eu almoço. Pessoal, vou narrar aqui porque o meu vizinho tá com o som ligado no último. Agora chegou a hora de limpar o fogão. Olha só que praticidade. Uma gotinha de detergente de pia e o lado amarelinho da bucha. Passa um paninho úmido e depois passa um paninho seco. Só precisa tomar bastante cuidado para não apertar, né? Se apertar, quebra o vidro. Agora, para encerrar o vídeo por aqui, é bom fazer uma sopinha, né? Escolhi essa daqui, ó, abóbora com carne. É tão deliciosa e tão prática, é muito rápido de fazer. Aqui eu já tô colocando, né? A minha água para ferver. É rapidinho, esse fogão aqui, ele ferve água em menos de um minuto. É muito rápido. Aqui com uma sopinha bem prática, bem gostosa, esquentar o corpinho, né? Aqui no Paraná faz muito frio à noite, então vou desejando para vocês uma excelente noite. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se gostou, deixa o like pra mim. Ah! E fica até o finalzinho, né? Que tem gatinho, tem umas opções aí de vídeo que eu vou colocar no final, de shorts. E vocês entram aí, tá? Pra me dar essa força. Agora eu vou tomar a minha sopinha. Ó. Tá querendo, Anastácia? Anastácia querendo sopa também. Tchau. Um beijão no coraçãozinho de vocês. E até sexta-feira, se Deus quiser, com uma receita deliciosa. Tchau.